bem a tirar o cruzamento de Veiga, bem tirado ao segundo posto, a não falar Braga, Eco, bem, agora vai ainda David Veiga, lá vai o Sporting de Braga, mão dos pés de Anel, entra Rogério bater, momento curto, agora é David Veiga que recolhe, e novamente em Eco, David, vem agora o Sporting de Braga, é Viana, tem espaço, tenta ali o cruzamento, Viana, que recolhe, já está no marcador, David Veiga, Álvaro, David Veiga, Álvaro. Matando a bola e sem posse. Passa na área, tira por dia.